Bienvenue au Grand Prix de Monaco historique. La course de cette année promet d'être excitante dans la toujours très spectaculaire série G. Meilleur participant de la planète. Na Europa, te aceita tudo numa boa, tá? Aceitar numa boa? Senhor Stark? Oi. Oi, como foi seu voo? Foi excelente. Um fotógrafo do Automóvel Clube de Mônaco quer tirar fotos. Tudo bem? Uhum. Quando aconteceu isso? Que? Você quando? Me obrigou. Obrigou a fazer... Sorria. Olha pra lá. Para de fazer cara feia. Você é tão previsível. Por aqui. Obrigado. Você está fantástica. Ah, muito obrigada. Mas isso não é profissional. A minha agenda? O senhor tem um jantar às 9:30. Maravilha, vou chegar às 11. É a nossa mesa? Se o senhor quiser, é sua. Tá, essa tá boa. Tudo bem. Senhor Musk, como Peter, vai? Meus parabéns pela promoção. Muito obrigada. Delon, como é que vai? Que coisa esses motores merda. Ah, obrigado. Eu tive uma ideia para um jato elétrico. É? É. Vamos fabricar. Quer uma massagem? Ai, meu Deus. Vou mandar a Neta marcar uma massagem. Não, não quero que a Neta lhe faça. Eu não queria nada. Que fosse surpresa. Muito obrigada. Olha, verde não combina com você. Não, por favor. Anthony, é você. A última pessoa que eu queria meu amigo, ver no mundo. Como é que vai? Você não é o único ricaço com um carrão moderno por aqui. Conhece a Christine Everhart, da Vanity Fair? Oi. Vocês se conhecem? Já. A gente se conhece, por alto. Sim. Olha aí, é uma grande matéria para você. A nova presidente das indústrias Stark está bem aqui na nossa frente. É, meu editor vai me matar se eu não publicar uma entrevista sobre mulheres que no bom. Poder. Posso? Claro. Ah, ela está fazendo uma matéria especial sobre mim para a Vanity Fair. É. Eu decidi fazer essa gentileza, sabe? É. Ela fez uma gentileza ao Tony ano passado. E ela escreveu uma matéria também. É, foi impressionante. Não? Muito profissional. Muito bom, ótimo trabalho. Obrigada. Com licença, não vai, vou lá no colégio. E aí, amigo, tá bonito hoje. Muito bem. Tá pintoso. Não, não, não. Eu queria saber, essa é... Vamos tirar uma foto. É a primeira vez que vocês se encontram... Menos, filho, menos. É a primeira vez que se encontram desde a audiência no Senado. Ah, desde que ele teve o contrato cancelado. Você estava tentando... Não, na verdade, foi suspenso. Foi diferente. Não, foi o que eu soube. Qual é a diferença entre suspenso e cancelado? É. Na verdade, não, olha, melhor desligar isso aí. Tá? É bom deixar pra lá, né? A verdade é que eu espero apresentar alguma coisa na sua feira. Se você inventar alguma coisa que preste, eu consigo um stand pra você. Senhor Stark? Não, não, ele só tá brincando, sabe? Na verdade, é eu tenho um stand assim. É, mas precisa de um stand, Cristina. Tem, sim. É, nós é que... Obrigada. É um brincalhão, é tudo piada. Tem alguma outra ideia? Valeu! Olha, Tony, eu adoro Tony Stark. Tony me adora, não somos concorrentes. É que com ele fora da jogada, surgiu uma oportunidade tanto para as indústrias Hammer, entende? E aí, Tony e eu fazemos uma competição saudável, uma competição... É. Saudável. Se não pode pilotar. Eu concordo, você tem razão. Ué, ele virou piloto? Tony Stark. Aqui todo mundo gosta da Mary. Vocês gostam da gente? Natalie! Senhorita Potts? Você sabia disso? Ah, eu só fiquei sabendo agora. Eu não tô acreditando. Eu entendo, em que posso ajudar? Cadê o Rap? Esperando lá tem fora. Que chamar o Rap e trazer. É pra já. O Tony é mesmo único, sabe? Nós não somos concorrentes, entende o que eu quero dizer? Sim, sim. Ele... Sabe o que, que é? Eu preciso será dar que eu posso saidinha. Ler o que você escreveu pensei, de mim? Só por um será instantinho. Você não, não, pode dar um legal. Maridinho pra mim? Agora eu tenho que dar um telefone, você vai? É fantástico. Peraí que tá o cabelo tá ótimo, chegando. Excelente, eu volto logo, tá? Alô?